Olá, está começando aqui pela TVL o resumo da semana. As principais notícias do Poder Legislativo e de Blumenau você vai ver agora. A campanha Blumenau Solidária continua recebendo doações. Os produtos são destinados para famílias em vulnerabilidade social causada pela pandemia da Covid-19, atendidas pela SEMUDES, Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Podem ser doados alimentos não perecíveis, itens de higiene, produtos de limpeza e ração para animais. Além deste ponto de arrecadação, na central de vacinação do Parque Vila Germânica, a Secretaria da Família, Pró-Família, localizada na rua Itapiranga, no bairro Velha, também recebe doações. As famílias que estiverem passando por necessidade podem procurar o CRAS da sua região. Comissão de Constituição, Legislação e Justiça e Comissão de Finanças dão parecer favorável para projeto que pretende instituir multa para quem agendar vacina contra a Covid-19 e não comparecer. Acompanhe. A Comissão de Constituição e Justiça analisou na reunião desta terça-feira 11 projetos de lei, 2 projetos de decreto legislativo e 1 projeto de resolução e ainda 1 substitutivo global e 2 emendas. Receberam pareceres favoráveis 6 projetos de lei, o veto, as 2 emendas e o substitutivo global. Recebeu parecer favorável o projeto de lei complementar de autoria do vereador Bruno Cunha, que pretende instituir multa para quem agendar vacinação contra a Covid-19 e não comparecer sem prévia justificativa plausível. Eu estou muito feliz, os 5 votos favoráveis, parecer jurídico também favorável. É o projeto que prevê multa em relação às pessoas que marcarem e não comparecerem na vacina. Eu quero dedicar essa luta, esse projeto, a várias pessoas. Primeiro, todas aquelas que aguardam de forma ansiosa, com muita esperança, serem vacinados. Segundo, toda a nossa sociedade que paga os impostos da vacina, da logística, infelizmente algumas pessoas não têm esse compromisso social, esse respeito e essa empatia. E terceiro, a todos os profissionais de saúde que estão lá, mesmo exaustos, se dedicando para atender a comunidade, e é muito frustrante que pessoas simplesmente não comparecem sem justificativa alguma. Esclarecer que de forma alguma ele quer obrigar as pessoas que não querem a tomar vacina, não é esse o foco do projeto. O foco do projeto é única e exclusivamente em relação às pessoas que marcam e não comparecem sem justificativa. Quero dizer mais, a gente está levantando uma discussão muito importante. Num país onde muitas pessoas chegam a falecer sem ter acesso a determinadas consultas e exames, aproximadamente 30% das pessoas não comparecem. Isso está errado e é preciso coragem e compromisso com gestão pública para enfrentar essa realidade. Estou feliz com essa aprovação e espero agora que, com carinho e apoio de toda a sociedade, a gente possa sensibilizar a todos e fazer a aprovação final aqui em plenário. Também recebeu parecer favorável na CCJ o projeto de lei de autoria do vereador Almir Vieira, que dispõe sobre a garantia de transparência dos procedimentos e processos de competência da Secretaria Municipal do Meio Ambiente e Sustentabilidade. É um projeto até bem simples, o governo já faz isso em várias áreas, que é a transparência dos processos, mas a FAEMA, ou SEMAS, né, não tinha esse projeto, essa transparência. Então eu solicitei até por conta de alguns pedidos de empresários, de pessoas que levam o documento lá e muitas vezes não conseguem acompanhar no portal da transparência. Devido à demanda, acabam não tendo acompanhamento. E até para evitar qualquer comentário maldoso, dizendo que passa na frente e faz todo aquele trabalho, acreditando nos profissionais da área, nós estamos solicitando aqui um portal da transparência único da SEMAS, para que todo mundo que for lá dar entrada no seu projeto consiga acompanhar para ver como está andando, o que está faltando, para ter também uma agilidade e para também dizimar qualquer comentário maldoso no que diz respeito a passando à frente, que se entrar um dinheiro, coisa parecida, vai andar. Isso é simples o projeto, mas ele vai dar uma repercussão muito grande que vai poder fazer com que todas as pessoas que tiverem que usar essa ferramenta vão poder acompanhar. Já a Comissão de Finanças, Orçamento, Tributação e Fiscalização analisou 6 projetos de lei, 1 emenda e 1 substitutivo global. Todas as propostas receberam pareceres favoráveis da comissão e seguem tramitando nas demais comissões permanentes. O presidente da Comissão de Finanças fez um breve relato a respeito dos trabalhos analisados e destacou a importância da atenção com os agendamentos para as vacinas. Foi positivo, né? Não teve nenhuma
divergência e também aprovou a ideia do Bruno, né, que eu também acho que não pode ficar assim também, todo mundo marca e não vai, então sobre a vacinação. Nesse caso aí a multa é só referente a quem não der satisfação, né, quem tiver qualquer comprometimento de não poder se aparecer, né, que se justifique, não tem necessidade de levar a multa. Mas é que, como a situação também está ruim, todo mundo tem que dar um valorzinho melhor para essa assistência do governo, né? Então não pode perder a chance de quem tem pegar, né? Frente Parlamentar da Micro e Pequena Empresa realiza a primeira reunião aqui na Câmara de Vereadores. Acompanhe. O encontro dos vereadores membros da Frente Parlamentar em defesa de políticas públicas da Micro e Pequena Empresa ocorreu no plenário da Câmara. A presidência dos trabalhos ficou a cargo do vereador Almir Vieira, autor do pedido que criou a Frente Parlamentar. O real objetivo dessa Frente Parlamentar é estar dando o assessoramento necessário para os empresários da nossa cidade, é poder estar encurtando essa distância entre o legislativo, o executivo e os empresários. Afinal de contas, são eles que geram emprego na nossa cidade, são eles que geram os impostos e que fazem a cidade girar. Nada mais justo do que essa casa está dando aqui o mínimo de atenção e o respeito a essa classe que, nesse momento, por conta da pandemia, está passando grandes dificuldades e nós precisamos ir atrás de condições de poder ajudá-los. Neste primeiro encontro, foram tratados as estratégias e alinhados os objetivos da Frente Parlamentar no apoio ao micro e pequeno empresário. A primeira reunião foi muito boa, foi a apresentação dos membros. Nós temos aqui, como já mencionei na reunião, o vereador Bruno Cunha e o vereador Alemão, né, o Alemão da Lumetal, duas pessoas que têm autoconhecimento, o vereador Bruno na parte jurídica, que vai nos dar um suporte muito grande, o próprio vereador Alemão na parte empresarial e nós com a condição administrativa. Vamos estar aqui podendo assessorar e dar todo apoio à nossa sociedade empresarial da cidade de Blumenau. Acho que a nossa responsabilidade é procurar uma ponte de conexão com a sociedade civil, com o executivo, para que a gente possa avançar nessas questões. Inclusive, como vereador, já fiz, né, encaminhamento de indicações e de anteprojetos de ideias que estão sendo discutidas em outras cidades, que podem também ser aproveitadas aqui pelo executivo municipal. Então, com certeza, vai ser uma comissão com muita importância, porque um dos maiores desafios nesse instante é a gente encontrar saída econômicas, porque é muito importante que a gente desenvolva, que a gente mantenha empregos e que a gente pense em novas perspectivas. E conversar com quem no dia a dia enfrenta essas dificuldades e obstáculos, com certeza é necessário e essencial para que a gente possa avançar. O próximo encontro da Frente Parlamentar em Defesa de Políticas Públicas da Micro e Pequena Empresa ocorrerá no mês que vem. O primeiro contato dessa Frente Parlamentar com as entidades da cidade, sindicatos patronais, AMP, né, chamar os representantes de MEIs. E nós já temos aí a data marcada para o dia 25 de maio, às 11 horas, aqui no plenário da casa. O entrevistado desta semana do programa TVL Comunidade foi o professor Jacir Lenze, vice-presidente do Movimento Santa Catarina pela Excelência. Ele falou sobre o programa que tem por objetivo reconhecer empresas e empresários que se destacam pela implantação de ferramentas do seu modelo de gestão. O Movimento Santa Catarina pela Excelência é um movimento criado por vários empresários do nosso estado, com o objetivo de melhorar a competitividade das empresas catarinenses. Esse movimento é inspirado no movimento nacional, que surgiu nos anos 90, né, da Fundação Nacional da Qualidade. Então, o movimento está estruturado em 8 fundamentos de empresas de classe mundial, cujos fundamentos são revisados a cada um a dois anos, onde o Brasil faz parte de um grupo de países e que tudo que há de melhores práticas de gestão no mundo estão dentro desses 8 fundamentos de excelência. E por isso que, desde 2004, Santa Catarina criou o seu prêmio catarinense de excelência e agora estamos com as inscrições abertas, que irão até dia 28 de maio. E as inscrições podem ser feitas diretamente pelo site www.excelenciasc.com.br. Lá tem todas as informações para isso. O TVL Comunidade está na grade de programação aqui da TV Legislativa. E também você pode acompanhar através das redes sociais da Câmara de Vereadores.
As ações do Junho Verde, o mês do meio ambiente, têm como objetivo conscientizar a sociedade sobre a necessidade de cuidar de si, do outro e do ambiente, praticando assim a sustentabilidade. Devido à pandemia, neste ano, as ações ocorrerão de modo virtual. Inclusive, a Secretaria do Meio Ambiente abriu as inscrições para os interessados em ministrar oficinas relacionadas ao tema. As manifestações de interesse devem ser realizadas até o dia 3 de maio. As oficinas serão avaliadas por uma comissão do SEMAS e, em caso de aprovação, serão remuneradas pela Secretaria. Dúvidas podem ser sanadas pelo e-mail ou site da Prefeitura de Blumenau. Agora vamos a um breve intervalo. Resumo da semana volta em instantes. É da nossa tradição essa vontade de fazer acontecer. Todos os dias, todas as horas, conseguimos fazer da tristeza a nossa superação, das conquistas o nosso objetivo. A Câmara Municipal faz parte dessa história, na fiscalização e na promoção de um debate contínuo com a nossa sociedade. Acompanhe as atividades do Legislativo no site e exerça hoje e sempre sua cidadania. Câmara Municipal de Blumenau, fazendo parte dessa história. Estamos de volta aqui no resumo da semana. O Cine está com 4.600 vagas de emprego disponíveis. As oportunidades estão espalhadas em diversas áreas e mais de 50 unidades instaladas pelo estado de Santa Catarina. Para PCDs, estão sendo intermediados 127 novos postos de trabalho. Todas as oportunidades disponíveis, conforme o currículo, podem ser acompanhadas via site ou também pelo aplicativo do Cine Fácil. A sessão ordinária da Câmara Mirim é realizada de forma online. Vereadores mirins destacaram temas sobre racismo e respeito ao próximo. Acompanhe. Por conta do cumprimento das medidas sanitárias de segurança para evitar a propagação do Covid-19, a sessão Mirim ocorreu virtualmente. Na oportunidade, os pequenos parlamentares manifestaram-se através de temas relevantes da sociedade. A vereadora mirim Marcela Ávila falou sobre racismo. Da colonização portuguesa no Brasil, adveio o preconceito racial. Esse foi o último país em que a abolição da cravatura ocorreu em 1888. 101 anos depois, uma lei contra esse preconceito foi assinada, tentando minimizá-lo. Contudo, o racismo ainda está presente na sociedade brasileira em dias atuais e precisa ser combatido. Uma das formas mais proeminentes de preconceito é o racismo. Consiste na discriminação com base em percepções sociais baseadas em diferenças biológicas entre povos. Como dito antes, uma lei contra essa discriminação, a Lei de número 7.716, foi assinada em 1989, cujo primeiro artigo consta: serão punidos, na forma dessa lei, os crimes resultantes de discriminação ou preconceito de raça ou cor. Porém, com uma numerosa quantidade de casos envolvendo tal assunto, ela parece ser obliterada por nossa comunidade. Abarcamos que em jornais, na televisão e em redes sociais, são muitas as situações em que um negro é julgado sem mesmo ter feito algo hediondo. A vereadora Sofia Caroline reivindicou ao executivo o término de uma praça pública no bairro Fidelis. Muitos sabem que na nossa cidade não tem muitas praças de lazer, principalmente nos bairros mais distantes do centro. Por exemplo, em 2019, a Associação de Moradores do meu bairro, Fidelis, procurou a prefeitura para verificar se tinha possibilidade de construir uma praça de lazer em nosso bairro. A prefeitura aprovou o projeto. Enfim, começaram as obras, mas até hoje não foi terminada. Foram feitas muito poucas mudanças e mesmo depois de 2 anos, ela ainda está incompleta. Hoje vim aqui trazer os benefícios de ter uma praça no bairro em que você vive. É um ótimo lugar para ir com a família, aos fins de semana. As crianças podem brincar e os pais podem interagir com os filhos. Também para fazer exercício. A taxa de obesidade no Brasil aumentou muito nesses últimos anos, principalmente por conta da pandemia. Já que a praça é um lugar aberto e arejado, existem vários aparelhos para fazer exercício, eu acho que incentivaria as pessoas a fazerem mais atividade física. A praça também serve como um ponto de referência para algo,
ou para pessoas que querem relaxar e se sentarem para respirar um pouco de ar fresco. O vereador Ademir Klepak falou sobre a importância do respeito para se conviver em sociedade. De acordo com o dicionário brasileiro, respeito significa ouvir, considerar sentimentos, acolher a história e a opinião do outro. Respeitar é não julgar, é não expressar qualquer juízo de valor a respeito da decisão, comportamento ou forma de viver de outra pessoa. O respeito ao próximo não está somente no por favor e obrigado. Ele está ligado com a educação pessoal de cada um. Para muitas culturas, a prática do respeito é de suma importância, como, por exemplo, no ambiente militar onde convive. Atualmente, acaba muitas vezes se tornando difícil encontrar o respeito em algumas pessoas, como, por exemplo, pessoas que não fazem o básico para o bem da nossa sociedade atual. Para que possamos viver em uma sociedade harmônica, é necessário se colocar no lugar do próximo e pensar de forma diferente, evitando o desrespeito e o constrangimento das pessoas. Quando falamos sobre respeito, também estamos falando sobre empatia, que seria se colocar no lugar de outra pessoa. Muitas vezes, fazemos comentários que são totalmente desnecessários, que muitas vezes podem acabar deixando, de alguma maneira, uma pessoa sem graça ou até triste pelo seu comentário. É aí que devemos pensar. Será que eu gostaria que fizéssemos comigo? Eu tenho total certeza que sua resposta seria não. A próxima sessão ordinária em Mirim ocorrerá no dia 3 de maio, às 15 horas, no plenário da Câmara, com transmissão ao vivo pela TV Legislativa. O entrevistado desta semana do programa Fala Vereador foi o parlamentar Bruno Cunha, do Cidadania. Entre outros assuntos, ele falou do seu trabalho aqui na Câmara, atendendo as demandas da comunidade, dos projetos de lei que estão em trâmite na Casa e, em especial, do projeto de lei que prevê multa para as pessoas que marcarem, mas não forem receber a vacina contra a Covid-19 sem justificativa. Ele explicou, acompanhe. É um projeto que, antes de mais nada, a gente entende que assegura direitos e pode salvar vidas. A ideia é o seguinte: as pessoas que se inscreveram, mas não compareceram sem um motivo justificado, devem levar multa. A gente entende a multa necessária, mas a gente entende o sentido pedagógico disso. E por quê? Porque toda essa logística das vacinas, ela tem um custo, e quem paga esse custo somos todos nós. A sociedade, as coisas ali não são de graça. E as pessoas que simplesmente marcaram, mas não compareceram, estão sendo desrespeitosas com os impostos pagos de todo mundo. E a gente tem que ter muita responsabilidade com o recurso público. O segundo ponto, um grande desrespeito aos profissionais de saúde, que mesmo exaustos, estão lá, se superando e se sacrificando para que a gente possa vencer a pandemia. Imagina a frustração desses profissionais esperando alguém ser vacinado, simplesmente as pessoas não comparecem. É revoltante. E terceiro ponto, tira a possibilidade, a vaga de pessoas que estão ansiosamente esperando nas filas, né? Esperançosos para serem vacinados. Então a gente precisa ter responsabilidade. Então a ideia é justamente multar essas pessoas com recurso indo para o Fundo Municipal de Saúde para que possa ajudar no enfrentamento da questão da pandemia. Como é que está o trâmite do projeto? A gente já levou parecer favorável, hoje a gente tem inclusive uma votação na CCJ, a gente acredita muito que teremos aí os votos necessários e pela essa perspectiva e uma construção política nossa nos bastidores, a gente acha que a gente vai reduzir o tempo para que ele venha a votação para o plenário, para quem sabe em uma semana, 10 dias. O programa Fala Vereador você acompanha aqui na programação da TVL e ainda através das redes sociais da Câmara de Vereadores. Acompanhe agora o resumo da sessão ordinária desta terça-feira. Na sessão ordinária da última terça-feira, os assuntos de destaque foram para a área da saúde, lazer, mobilidade e segurança pública. A vereadora Silmara destacou a inauguração e a abertura do Parque das Itopavas, da importância do local para a comunidade. A vereadora enfatizou também os valores que os deputados estaduais e federais podem trazer para os municípios. Há muito tempo esperando que o Parque das Itopavas fosse de fato inaugurado, uma obra que deu muita polêmica, enfim, deu muito desgaste, mas agora foi inaugurado e aberto e a população esse fim de semana, inclusive, pôde desfrutar desse benefício que a comunidade agora tem. E, inclusive, fiz questão de ressaltar que o deputado Ismael dos Santos, em parceria com o deputado federal Darcy de Matos, trouxeram uma emenda para a construção desse parque de R$ 2.700.000. E nós estávamos falando sobre as emendas parlamentares, a importância das emendas parlamentares para o nosso município. Então, nós aproveitamos para colocar
as claras para que o povo saiba que existem uma quantidade, um valor X para que os parlamentares possam trazer, deputado estadual e federal. 1% da arrecadação do Estado vai para as emendas parlamentares. Então, um deputado estadual, ele pode trazer, dependendo da arrecadação. Então, nesse ano de 2021, os deputados puderam trazer 10 milhões, um pouquinho mais de 10 milhões, 10 milhões nos quebradinhos de emenda. Deputado federal é 15 milhões, o deputado, e pela bancada 10 milhões. Então, dá 25 milhões de reais para distribuir em todos esses municípios. Nós temos 295 municípios e cada deputado pode destinar para 35 emendas parlamentares. Então, é importante que a comunidade saiba como é que funciona certinho essas verbas, para ninguém pensar que os deputados têm rios de dinheiro para destinar e acabam não destinando. Então, assim, mesmo tendo 10 milhões de reais para destinar para essas 35 emendas, o deputado Ismael dos Santos trouxe, e eu faço questão de ressaltar isso, trouxe nesse ano 3 milhões e 80 mil reais só para a cidade de Blumenau. Então, nós estamos ganhando quanto cidade, quanto povo, e a gente tem que ressaltar e tem que lembrar. O vereador Adriano Pereira destacou a sua volta ao Legislativo e a importância dos trabalhos do suplente para Adelino Silva e as várias demandas de fiscalização que realizou na cidade. Voltamos com satisfação de termos aqui o companheiro Pradelino fazendo um excelente trabalho, principalmente em prol do transporte público e trazendo demandas da comunidade que visitou, que trilhou, Então, parabéns aí pelo trabalho que ele desempenhou nesse período. É importante, os suplentes também terem essa oportunidade, como eu já tive lá atrás no passado também. Voltamos com gasto total, com energia, para fazer o nosso legítimo trabalho de legislar, fiscalizar e cobrar ações do poder público, do prefeito, do seu governo. Foi o que eu já fiz hoje, inclusive, começando por diversas demandas da comunidade dos 35 bairros da nossa cidade. Falando daquela ponte que não sai lá no Texto Salto, aquela novela lá, da rua Mike Anderson Day, que lá da situação do Terminal Oeste, lá do bairro Água Verde, que é uma vergonha, não só obra parada, mas aquela rua atrás do terminal sem iluminação, com as calçadas cheias de buracos, oferecendo risco aos pedestres, aos moradores, a quem circula por lá. Falando das ruas do sistema de mutirão que ainda não estão sendo executadas, que já estão pagas, das creches com as obras paradas, enfim, de várias situações, que a gente percorre a cidade, recolhe essas demandas junto ao povo da nossa cidade, e é nosso dever, como porta-voz dos bairros da cidade, trazer aqui na tribuna da Câmara de Vereadores. Esse é um dos nossos principais papéis. Além do que, retomando as atividades das comissões, hoje já nas comissões de finanças, projetos apresentados, inclusive de nossa autoria, tramitando. E assim como eu sempre digo, trabalho não para. O parlamentar Marcos da Rosa destacou a importância do trabalho da Celesc e conheceu toda a estrutura de monitoramento da empresa. Ontem eu fui até a Celesc e fui muito bem recebido pelo senhor Valmir Dal Bosco, é engenheiro eletricista e é chefe da divisão de operações da Celesc aqui de Blumenau e da região. Então eu fui lá para reclamar ou levar reclamações da população de Blumenau, de vários bairros, porque vez por outra falta energia na rede pública e alguns moradores acreditam que é devido ao crescimento da população, construção de prédios, enfim, muitos acham que a energia que está chegando em determinado bairro é insuficiente, por isso ocorrem oscilações. Mas ele me mostrou, inclusive, um relatório, eu conversei com ele longamente, tem todos os registros de todas as faltas de energia que acontecem em todas as regiões. Então, ora é porque um carro bateu no poste, ora é porque uma fiação, ou seja, um galho de árvore bateu na fiação. E nos lugares que eles têm essa dúvida de que possa estar chegando energia a menos, eles fazem lá um teste, deixam um equipamento no transformador alguns dias e fazem essa análise. Então, eu saí de lá satisfeito, conhecendo toda a estrutura da Celesc, de como acontece essa manutenção, e também para tranquilizar a população, que às vezes o leigo fala para eles, as pessoas leigas nessa área de eletricidade, enfim, dizem, está chegando energia a menos, mas não é isso que acontece. Então, sempre que as pessoas tiverem dúvidas, podem ligar para a Celesc, podem procurar também a Câmara de Vereadores, a gente faz aqui os requerimentos, as indicações e pode levar as respostas à nossa população. O vereador Emanuel dos Santos, o Tuca, agradeceu uma solicitação que foi realizada para a comunidade, dando mais segurança para pedestres e motoristas. E ainda falou sobre a área da saúde,
destacando o trabalho dos profissionais que transportam os órgãos para transplantes. Nessa semana que passou, na quinta-feira passada, nós fizemos uma fiscalização na questão da ponte Rui Eduardo Willich, que foi recentemente inaugurada, né, entregue para a população, e nós percebemos que ela estava erma, muito escura para as pessoas transitarem e estava muito perigosa, né? Um perigo iminente de assalto, um perigo iminente de queda. Então, nós fizemos uma solicitação em tribuna e no outro dia já fomos atendidos e agradecemos muito à Prefeitura pela presteza, rapidez na prestação de serviço que a cidade tanto merece e tanto precisa, né? Então, no outro dia, já sexta-feira, já tinham colocado e acredito que nessa semana já vai estar com a iluminação realmente com eficácia. Um outro ponto que nós também fizemos semana passada é fomos até o Hospital Santa Isabel falar com a diretoria, principalmente na questão da direção de transplante de órgãos, né? E de locomoção de pessoas que vão até no estado inteiro para buscar os órgãos. E nós lá verificamos que 80%, uma grande informação, que 80% do transporte de órgãos ela se faz no período noturno. Então, e tem horas, pouco tempo para que seja aproveitado e realmente seja eficaz, tenha eficácia esse transplante, toda essa movimentação, né, dos profissionais e dos órgãos. Às vezes, fígado e coração 4 ou 8 horas. Então, é essencial esse balizamento saia o mais rápido possível. Hoje tramitou pela CCJ aqui, 845 mil aproximadamente, para que se faça o muramento lá, que é a primeira fase. Então, a gente está cobrando com veemência, porque já tem aproximadamente 4 milhões depositados há mais de 2 anos. Então, nós estamos cobrando efetividade e agilidade na prestação desse serviço. Não podemos esperar mais, não é só Blumenau, é Santa Catarina, não pode esperar mais, porque é um serviço de saúde, é essencial, é prioridade para a nossa população. A Câmara de Vereadores aprovou ainda na sessão um projeto de decreto legislativo e acatou um veto total do Executivo. O projeto de decreto legislativo aprovado em segundo turno é de autoria do vereador Adriano Pereira e cria a Frente Parlamentar em Defesa de Políticas Públicas de Habitação e Regularização Fundiária no município de Blumenau. A próxima sessão ordinária será na quinta-feira, a partir das 15 horas, na Câmara de Vereadores, com transmissão ao vivo pela TV Legislativa. Uma exposição ao ar livre dedicada à memória do naturalista alemão Fritz Miller foi aberta ao público na Alameda Rio Branco, esquina com a rua Sebastião Cruz, aqui no centro de Blumenau. O trabalho é resultado de pesquisa do artista plástico Luiz Bernardes e contou com apoio e patrocínio da Castelo Engenharia. A abertura da galeria a céu aberto dá início às comemorações dos 200 anos de Fritz Miller. O público poderá visitar a exposição pelo próximo ano, que é o período de duração previsto. O resumo da semana vai a um breve intervalo. Fique conosco! Triste, angustiado, cheio de problemas e sem ninguém para conversar. Então diz que 188. 188 é o novo número de atendimento telefônico do CVV, Centro de Valorização da Vida. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita e funciona 24 horas todos os dias. Ligue 188 e receba apoio emocional. O PROCON de Blumenau iniciou uma fiscalização nos postos de combustíveis da cidade para verificar se as informações sobre os combustíveis estão expostas de forma clara à população. A medida atende ao Decreto Federal 10.634, que determina a transparência das informações em painel sobre os valores aproximados dos tributos dos combustíveis, incluindo ainda os aplicativos de fiscalização. A ação tem o objetivo de verificar se as informações expostas à população estão corretas e, nos casos em que forem encontradas irregularidades em algum item, o estabelecimento terá de 10 a 15 dias para fazer a adequação necessária. Acompanhe agora o
o resumo da sessão ordinária da última quinta-feira. Na sessão ordinária desta quinta-feira, na tribuna, foram abordados diversos assuntos de interesse da comunidade. O vereador Carlos Wagner, o alemão, trouxe um pouco da história de Blumenau. Falou sobre o Dia do Livro e distribuiu um exemplar para cada vereador. Nós presenteamos todos os vereadores com o livro do Johann Peter Wagner, que foi o pioneiro, né, o primeiro morador dessa cidade. Ele veio 10 anos antes do Dr. Blumenau, tá, e ele, na realidade, fundou e caprichou bastante nessa cidade, né, porque ele teve 23 filhos, que, na qual 18 eram mulheres. E daí toda a linha dos alemães que tem aqui, como Renault, Ehring, Schumaltz, tudo veio dos Wagner, na realidade, que os alemães na época não se misturavam, né? Então é a verdadeira história de Blumenau. Dr. Blumenau veio 10 anos depois, quando chegou aqui, viu a colônia com 1.600 e poucos habitantes, e retornou um ano depois, daí fundou a cidade. Então realmente é a verdadeira história. O primeiro morador é Johann Peter Wagner. O vereador Gilson de Souza fez um balanço do seu trabalho parlamentar. Quando a gente transforma em números, a gente mostra o quanto que a gente trabalha, né? Então, foram mais de 26 bairros visitados, mais de 27 educandários, 235 proposições, indicações, que é quando a gente indica os problemas na nossa cidade, mais de 35, se eu não me engano, requerimentos, que são onde a gente cobra a fiscalização, onde a gente faz os questionamentos, onde tem as dúvidas da população de forma escrita. Então, isso demonstra o volume de trabalho, então, pouco tempo, isso mostra que, não sou eu, mas tem outros vereadores aqui da casa que também fazem o mesmo. A gente está direto na rua, pelos 35 bairros, no caso 26, ainda faltou, vou fechar até o final do mês, provavelmente, os 35 bairros, a gente vai, olha os problemas, conversa com a população e só assim a gente consegue solucionar. Conversando, olhando no olho, vendo os problemas, e eu sempre uso aquela frase, né? Eu vou nos educandários, porque ao ir nos educandários você está próximo à comunidade, você acaba cerceando dos problemas que tem dentro do educandário e também fora do educandário. Então faz-se necessário a gente fazer essas visitas e eu, como educador, prefiro sempre partir do princípio de visitar as escolas e aí depois automaticamente conhecendo toda a realidade da comunidade a qual o CI ou a escola está inserida. O vereador Jovino Cardoso Neto utilizou a tribuna e solicitou mais uma vez a construção de faixas elevadas na cidade. Realmente eu tenho uma demanda das nossas comunidades, dos 35 bairros, um deles é a questão das faixas elevadas, né? A sociedade pede constantemente, nos nossos corredores de serviço, nos bairros onde temos a continuidade das crianças nas nossas vias, e precisamos manter a segurança da nossa gente. E o melhor é a implantação das faixas elevadas do nosso município, que essa permanece os 12 meses do ano, permanece trazendo segurança para a nossa gente. Um exemplo é a situação da Rua Bahia. A Rua Bahia está complicada, nós temos alto índice de acidentes com vítimas fatais e constantemente temos tido acidentes. Se tivermos aí a possibilidade de implantação das faixas elevadas na Rua Bahia e em outras vias da cidade, sem dúvida nós vamos ter mais segurança para atender a nossa gente. O parlamentar Marcelo Lanzarin trouxe na tribuna as demandas da área da saúde. Até pela formação, pelo histórico, pela oportunidade que tive já de ser secretário municipal de saúde e médico da rede pública aqui de Blumenau, nós estávamos aqui discutindo justamente a questão da abertura de novas unidades, ampliação também de alguns espaços, como o Ambulatório Geral da Fortaleza, que recebe aí uma reforma importante e vai ter a área praticamente dobrada, e isso é muito importante para aquela região. E também, claro, aqui a respeito da vacina, nós estamos estruturando a rede para que a H1N1 seja realizada nas nossas unidades de saúde e mantemos a vacinação do coronavírus no centro da Vila Germânica, no caso, no centro de eventos da Vila Germânica, onde toda uma estrutura foi montada especificamente para isso, com agendamento, de forma organizada. Muitos perguntam também por que não foi feito drive-thru. Foi uma opção nossa mesmo, da gestão, e eu participei dessas reuniões onde isso foi discutido, porque o que nós temos visto aí em outros municípios que adotaram essa prática, que são filas grandes, demoras, 3-4 horas, às vezes, dentro do carro. Então, nós optamos pelo sistema de agendamento, que é mais confortável, a pessoa se desloca até lá no horário, no dia da sua vacina. Nas votações, os vereadores aprovaram 3 projetos de lei e 1 projeto de decreto legislativo em redação final.
Destaque para a aprovação do projeto de lei 2000 de 2021, de autoria do vereador Bruno Cunha, que institui multa de R$ 200 para quem agendar vacinação contra a Covid-19 e não comparecer sem prévia justificativa plausível. A próxima sessão ordinária será na terça-feira, às 15 horas, no plenário da Câmara, com transmissão ao vivo pela TV Legislativa. Moradores reivindicam limpeza no Ribeirão do bairro Fortaleza. Acompanhe a matéria. Moradores da rua Júlio Michel estão reivindicando a limpeza deste ribeirão, aqui no bairro Fortaleza. Ele está assim, o mato tomando conta e totalmente assoreado. A comunidade quer a limpeza e a retirada deste material. Eles adiantaram que muitas promessas já foram feitas, mas até agora nada. O nosso problema aqui é a limpeza do Ribeirão Fortaleza, que já foi um projeto já aprovado no ano passado, liberação pela Fátima e Faema de 500 metros. Aí a prefeitura veio, fez a limpeza de 50 metros e sumiu, foi embora. Nunca mais ninguém falou nada, ninguém fez nada. E pelo que eu estou sabendo, foi liberado novamente esse ano mais 500 metros para fazer de novo, em janeiro já. E até agora nada. Daí cada chuva mais forte que dá aqui na região, a gente sempre fica com o cabelo em pé. Cada chuva que dá, a gente tem que estar aqui, se está fora, tem que voltar para a cidade para ver o que está acontecendo. Tá? Tem loja, tem sala de aluguel, tem um monte de pessoal que tem ali as partes mais baixas, que não é só a minha, no meu caso, mas do outro lado da rua. Cada vez é um prejuízo para o bairro. E todo mundo aqui paga imposto, todo mundo aqui trabalha. É um bairro bonito, um bairro bom de trabalhar, um bairro bom de morar, só que isso aqui, a prefeitura tem que fazer a parte dela, porque quando toca de pagar imposto, a gente paga. Só que nós queremos nosso rio limpo, como tem que ser. O vereador Ailton de Souza, o Ito, foi chamado pela comunidade. O parlamentar conheceu o problema e adiantou que os moradores têm razão de reivindicar. Estamos aqui acompanhando a situação, até já foi feito encaminhamento por alguns vereadores para que seja tivesse limpado uma parte do ribeirão, foi limpo até, mas infelizmente ainda falta alguma coisa para ser concluída, porque quando dá chuvas fortes aqui, acaba prejudicando aqui a população. E também recentemente a gente também fez um encaminhamento, uma coisa muito importante, deu chuvas faz uns 15, 20 dias atrás, e a boa parte daquelas possibilidades na rua Transição da Francisco Valdres, as casas foram invadidas novamente, tá? Encaminhamos que o Ricardinho veio na época, fez uma limpeza geral e desentupiu as bocas de lobos e conseguiu resolver o problema. Então, eu acho que esse ribeirão tem que ser limpo novamente, tem que ser ampliado um pouco esse ribeirão. Embaixo da ponte ali, você percebe que a areia é parada ali. E também desentupir todas as bocas de lobos aqui nas proximidades. Limpando as bocas de lobos, desentupindo, eu tenho certeza que vai ter evasão de água e não vai mais ocasionar essas enchentes aqui na região. Durante a visita, o parlamentar adiantou que vai encaminhar proposições ao Executivo, solicitando soluções. Eu vou fazer um requerimento ao Executivo, que o mais urgente possível volte aqui e encaminhe para que sane esse problema. Eu sei que demais vereadores também pediram e vamos reforçar junto com os outros vereadores para que realmente isso tire do papel. Ainda nesta semana, a dica de leitura segue homenageando Monteiro Lobato. Ele nasceu no dia 18 de abril de 1882 e é considerado um dos maiores autores de história infantis. Lembrando que a contribuição da dica de leitura é um trabalho da equipe da Biblioteca Municipal Dr. Fritz Miller. Acompanhe. Olá, sejam bem-vindos para mais uma dica semanal de leitura. Sou Cristina, gerente da Biblioteca Municipal Dr. Fritz Miller, e faço parte da equipe da Prefeitura Municipal de Blumenau através da Secretaria Municipal de Cultura e Relações Institucionais. Domingo, dia 18, foi aniversário de um grande escritor brasileiro, Monteiro Lobato, e iniciamos nosso encontro com uma frase desse autor. Loucura? Sonho? Tudo é loucura ou sonho no começo. Nada do que o homem fez no mundo teve início de outra maneira, mas tantos sonhos se realizaram que não temos o direito de duvidar de nenhum deles. Nossa primeira dica é o livro Reinações de Monteiro Lobato, uma biografia de Marisa Lajolo e Lilian Moritz Schwartz, da Companhia das Letrinhas. As autoras, pensando em manter a atenção das crianças, escrevem um texto leve,
que aguça a imaginação. E de uma forma lúdica, onde parece que Monteiro Lobato está escrevendo e contando sua história, através da magia de um texto repleto de recursos visuais, tais como pinturas, fotos, cartas, trechos de jornais. Imaginem só, vocês sabiam que Monteiro Lobato não curtia muito a escola quando era criança? Ele estudou de muitos modos, na fazenda de Taubaté, na escolinha da cidade, interno em São Paulo. Não que ele fosse contra as letras. Ele não gostava, era do rigor dos horários. Estas e várias outras curiosidades sobre esse escritor inesquecível, o criador do Sítio do Pica-Pau Amarelo, que estão neste livro. Falando em Sítio do Pica-Pau Amarelo, essa é a nossa segunda dica, ainda de Lobato. Nesta obra, o Pica-Pau Amarelo, todos os personagens do mundo da fábula decidem morar no sítio. Com isso, Dona Benta precisa bolar um plano para que todos tenham seu espaço. O Pica-Pau Amarelo é a homenagem de um lugar encantado e que ele imaginou como lar das peripécias de Pedrinho, Narizinho, Emília. É um lugar mágico onde tudo pode acontecer. É o que acontece nesse livro de Lobato, quando o Polegar leva essa turma para morar no sítio. Mas é claro, ele pediu autorização para Dona Benta. Então, a magia continua e o sítio se torna o palco de tantas fábulas, histórias maravilhosas, divertidas, unindo a mitologia grega e a literatura universal. Bom, agora é com vocês. Encerramos nosso encontro ainda no clima desse belo autor. Duas frases incríveis que nos trarão uma bela reflexão. Seja você mesmo, porque ou somos nós mesmos ou não somos coisa nenhuma. Quem escreve um livro, cria um castelo. Quem o lê, mora nele. Uma boa leitura e até o nosso próximo encontro. Para mais notícias do Poder Legislativo de Blumenau, acesse camarablu.sc.gov.br ou em nossas redes sociais. O resumo da semana fica por aqui. Obrigado pela sua companhia e até o nosso próximo encontro.